E aí, galera, beleza? Como é que vocês estão? Ó, nós, para mais um dia de caminhada. Não tive vídeo ontem, porque não lembro. Não sei se ontem tava chovendo ou tava cansado. Eu tava... Ah, não. Ontem me ligaram quando eu tava andando. Aí eu, quando acabei a ligação, eu já tava em casa. Aí eu falei, ah, não vou gravar vídeo agora. Outra coisa pra resolver. E tinha que acender a ligação. E anteontem, domingo, eu prometi pra mim que eu ia dormir. Aí não dormi, porque deu 7h30 da manhã, a Nami já tava na minha porta batendo. Aí eu podia sair pra caminhar, só que eu falei, pô, tinha um almoço pra eu ir na casa de um amigo. Eu vou aproveitar essa manhã, né? Aproveitei o tempo que eu tinha pra dar uma adiantada no trabalho, pra não correr o risco do vídeo atrasar, por exemplo. Será que eu chegasse um pouco mais tarde? Eu cheguei um pouco mais tarde. Cheguei em casa já era quase 4h30. Então eu cheguei, comecei a trabalhar uma hora mais tarde, só que eu já tinha gastado umas 2h30, né, na frente do computador. Então, no elas por elas, já tinha compensado. Então não teve problema. Mas hoje estamos aqui. Hoje estamos aqui nesta terça-feira para mim, final de segunda-feira para vocês. E, gente, a arrogância, a soberba, a petulância, sabe? A loucura, o fanatismo são coisas que falam muito alto, estão impregnadas no petismo de modo que eles não conseguem abandonar. E isso continuará os levando à queda. A reunião ministerial de hoje não teve cobrança por nada. Teve apenas o Lula falando que a pesquisa é do mentira, que ele não acredita em pesquisa, que a última pesquisa que ele se importou foi em 1989, e desde lá ele tá nem pra nada. Tá nem pra nada. Tá nem aí, nem aí. Eu falei, é isso aí, Lula. Aí, metade da reunião foi falando de Bolsonaro. Pelo menos quando você olha o que você na imprensa, é Bolsonaro pra cá, Bolsonaro, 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 Bolsonaro. Lula, inclusive, defende Bolsonaro. E por que eu falei isso? Porque o próprio Reinaldo Azevedo, né, porta-voz do governo, falou que, ah, pô, o que ela tá falando aí, né? Acabou de dar munição pro Bolsonaro, falar que, ó, o Bolsonaro não deu um golpe. Amanhã em vídeo eu mostro pra vocês o Reinaldo Azevedo falando. Aí Lula botou pra Nísia chorar, a ministra da Saúde. Pra você ver como a galera é floco de neve, né? Aí chorou na reunião, ô, coitadinha. Aí a Janja que foi acudir. Aí todas as matérias que estão saindo é da imprensa, né? Em tom fúnebre, triste. Poxa, Lula, reage, meu Deus. Lula, os evangélicos, Lula. Lula, o que você tá fazendo aqui, que tá falando acolá. Várias notícias assim. A imprensa desesperada, sem saber o que fazer, sem saber onde colocar a cabeça. Isso quando você olha a agenda política do país. Isso aí, falando da agenda. Quando você olha o noticiário da economia, as notícias ruins elas continuam, né? Então mais um motivo aí para a imprensa ficar preocupada. Lula, reage, Lula. A economia tá derretendo, tá colapsando, tá entrando em crise. Cara, o que ele tá fazendo, rapaz? O que ele tá fazendo, Lula? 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 Eu acho que é bom, velho. Eu quero que o Lula tome naquele lugar. Pra ficar ligeiro. Pra ficar ligeiro, atento, esperto. Ai, ai. Aí hoje, ainda falando sobre Bolsonaro. Bolsonaro entrou com um pedido aí, né? Um recurso no Supremo, o relator, a questão do TSE. É, o relator é o Flávio Dino. Sem nenhuma, sabe, sem duas conversas, sem pipipi, pipipi. O Lindenberg Farias meteu a cara do Flávio Dino com o Clinhos, né, imitador, e falou: hahaha, o recurso de Bolsonaro tá com ele, já sem anistia. Assim, o cara tá se entregando, assim, mostrando, cara, é tudo nosso, vamos passar o trator. A imprensa tentando dar ares
de legalidade. Não, o que está acontecendo é justo. A empresa está tentando. Por outro lado, você está vendo a galera, né, se entregando. Seu mínimo pudor. Tá? Bota para andar. Seu mínimo pudor, a galera faz isso. Ah, tá até com redutor de ruído aqui ligado, tá aqui olhando. Pensando aqui, se eu volto pela rua principal ou volto pela frente? Eu vou voltar pela frente porque nós tem um cara que me incomoda. Ele tem três cachorros grandes, sendo dois pastor alemão, que é um cachorro, convenhamos, né? Não é um cachorrinho inofensivo. O outro é um boxer. Não é boxer, não. Boxer é o Porsche. Boxer mesmo, né? Enfim. O cara que anda com os cachorros sem coleira. Cachorro mesmo. Aí quando ele viu lá, ele foi segurar um pastor alemão. De longe, ele viu Nami, Nami viu ele, o cachorro começou a latir igual um maluco. Aí eu não vim pra cima. Aí se tá sem coleira, vem. Morde, me morde, acontece alguma coisa. Pô, esse cara faz isso direto, velho. Mas direto, direto. Sabe, tem até vontade de. Igual o Brasil, que a galera às vezes tá com uma coisa, vê um pitbull solto, o cara, pei! Pro dono aprender. E tem que dar um no cachorro ou no dono. Rapaz, é muita. Sabe, é muita falta de espírito coletivo e de responsabilidade. Enfim. Que viagem é aquela ali, rapaz? O cara tá na bicicleta sentada, parado, conversando com alguém no meio da rua. A estrada tá cada dia mais esquisita, viu? Eu vou até passar, porque é o caminho que eu tenho que ir. Mano, não tô entendendo nada. Ah, Jesus. Militante de esquerda. Já explico. Já explico. Aqui vamos. Vamos. Militante de esquerda. Foi aqui do lado. Tá distorcido. Camisa verde. Bandeiras diversas, Palestina, diversidade, isso, 100% woke. Andando na bicicleta sentado, agora me pergunto o que você tá fazendo conversando com. Olha. Ai, meu Deus do céu. Travando a rua ainda. Tô falando, pô. O australiano tá regredindo, viu? Aí sim. Já falando do Dilma, Lindenberg, ninguém faz questão de esconder nada. Hoje só uma notícia engraçada. Pode parecer bobagem, mas eu acho que não é. Bolsonaro, todo esse tempo, mesmo fora da presidência, continua ganhando novos apoiadores nas suas redes sociais. Inclusive no Instagram, que eu acho que é a rede de Bolsonaro que mais tem seguidores. Acho que é Instagram e Facebook. Só notícia hoje no Lauro Jardim falando, ó. Bolsonaro segue ganhando seguidores no Instagram, o Lula não. Não é que o Lula estagnou, o Lula está perdendo seguidores. Gente, o cara é presidente, o cara tem a máquina na mão. O cara tem que lutar contra uma crescente rejeição. E só tá caindo, pô. Só tá caindo, só tá derretendo. Vocês não estão vendo que tem algo muito errado acontecendo? Esse governo é um deserto de ideias. Puxando duas coisas. Falei pra você, falei, gente, esse editorial do Estadão hoje é marcante. 7 horas da manhã. Eu até tinha botado o vídeo no ar ainda. A Revista Oeste postou uma matéria sobre o editorial do Estadão. Eu falei, ó, o pessoal aqui percebeu. Eu não sei se eles entenderam a gravidade desse editorial da mesma forma que eu vi. Eu não sei se eles destacaram só pela crítica. Mas tá lá. Tá lá. Tá lá. E obviamente o editorial também rodou, né? Na esquerda. A esquerda hoje passou pano pra o Lula.
Saiu a matéria do Poder 360 mostrando o quanto o Lula gastou em viagens. E o Felipe Neto tava tentando justificar que isso daí é uma tentativa. É, a viagem do Lula, ele acaba por trazer dinheiro para o Brasil, por isso a gente não pode reclamar. Por isso a gente tem que achar bom. Thank you. Lá vai o Billy Tonto. Lá vai o petista. É uma bicicleta e o cara pedala deitado, bicho. Vai entender, velho. Petista é uma onda, viu? Onde você vai no mundo, você consegue identificar o petista. Que viagem os petistas, viu? Fala aí. Você vai em outra cidade, você olha pro lado, você já sabe identificar o petista ali, ó. Normalmente é pela falta de educação, né? Falar cuspindo, não tomar banho, tá fedendo, cabelo despenteado. Aí você vai juntando assim uns fatores, né? Mas voltando. Falei essa questão do Estadão. Aí. Só pra meio que reforçar, eu já tinha comentado no vídeo de mais cedo, mas trazer aqui de novo pra, sei lá, falar de novo. Realmente fiquei bem feliz com aquela nota do Globo. Porque assim, quantas notas da Globo vocês já viram sobre políticos, jornalistas, influenciadores, comunicadores, youtubers, etc, né? Qualquer pessoa ligada pela direita. Eu acho que várias. Quantas dessas matérias não tem um tom negativo? Eu acho que pouquíssimas, talvez quase nenhuma. Todas elas tentando falar, olha, o cara ali é extremista, fake news, e PPP, e popopô. Aí apareceu numa nota da Globo, que foi essa aí, que saiu hoje de madrugada, onde a nota começa falando de extrema direita. Aí ao longo da nota fala sobre ultraliberal. Ó, tem quatro adjetivos nessa nota: extrema direita, ultraconservadoras, no feminino, porque tá falando das políticas ultraconservadoras do Vitor Orbán, e ultraliberal. Extrema direita, ultraconservadoras e ultraliberal. Esses quatro adjetivos, né? Para dar um tom de extremismo, ultra, extrema. Aí no parágrafo que eu sou citado, não me cita em nenhum contexto ligado ao extremismo, mas apenas a direita, não extrema, só a direita, e mostrando, pô, cara aqui, ó, mostrando lições que o Brasil poderia aprender com o Chega. Falei, nossa, velho. Nossa! Quem diria? Quem diria? E eu acho que até, que é costume, né? Não tem como ser diferente. Eu acho que todo vídeo eu acabo falando mal da Globo. E aí você vê, pô, com certeza nesse vídeo eu ter falado mal da Globo em algum momento. E ainda assim, eu não ganho destaque essa parte falando mal da Globo. Eu sei que. Moni. Fernando, sei que eu fiquei feliz, eu falei, poxa, aparecer nas páginas da Globo sem ser destruído é um avanço, é um avanço. Aparecer como alguém debatendo ideias e propostas, poxa, é um passo a mais, é um passo a mais. Sempre tentei por onde passei, né? Qualquer entrevista. Levar uma boa impressão da direita. Mostrar que não é bem assim, né? Em relação aos malucos. Pô, os malucos não são a maioria. Pô, olha aqui, não é isso, não é aquilo outro. Venho conseguindo reduzir algumas resistências e algumas bolhas. Conversa com um, conversa com outro. Eu tenho fé que até 2026. Vocês vão ver perfis mais à esquerda me dando RT. É meta. Fala assim, não, velho. Eu quero furar essa bolha. Eu quero ser aquele cara que
e ninguém vai entender nada. Como é que ele consegue ganhar o RT dos bolsonaristas e de pessoas que não votam em Bolsonaro? Ao mesmo tempo, vou conseguir, porque eu vou mostrar aqui, cara, independente do seu candidato, independente, a informação, a verdade, ela é muito importante. E defender o Brasil é nossa obrigação enquanto brasileiros. E eu gosto do Brasil. Gosto do Brasil. Se você gosta do Brasil, a gente pode conversar. Se você gosta do Brasil, a gente pode conversar. Meta, até 2026. Seguir trabalhando. Seguir tentando fazer comentários na linha, mostrar o que está acontecendo, sabe? Sempre estar tá falando de propostas concretas, reais. Batendo no Lula, nunca a gente vai deixar. Nunca, nunca. Não precisa aliviar o tom pro Lula, mas também trazer outros assuntos mais profundos, mais complexos. Como a gente fala diariamente no vídeo, né? Tá pra nós. Não tem ninguém que acha que comenta sobre tanta coisa diferente como a gente. Eu digo a gente porque, primeiro, eu só me predisponho a fazer porque tem alguém assistindo. Em segundo lugar, que grande parte da opinião que eu acabo por formar é com base em pessoas comuns, que cada uma tem uma certa expertise em uma área. Tem gente que veio talvez do mercado, então tem uma visão um pouco mais apurada sobre a economia. Tem gente que é do agro, então conhece as confusõezinhas. Tem gente que é do norte do país, então tá lá, já viu muita coisa. Tem gente que é do sul, nordeste, aí vai compartilhando, vai mostrando o que está acontecendo nas diferentes localidades. E aí eu tento juntar os mais diversos pensamentos, colocá-los juntos, dar uma agrupada e divulgar para mais pessoas. Vamos fazer a diferença. Pouca? Não sei. Muita? Improvável. Alguma diferença ele vai fazer. Eu sei que eu fiquei feliz. Eu fiquei bem animado. Bem animado mesmo, sabe? Tipo uma conquista. Pô, no mesmo dia que saiu o editorial, o Estadão rompendo com Lula, falando que é um produto vencido, ou seja, tem que jogar no lixo, que não tem ideias, que é um apagão, que não tem solução. No mesmo dia saiu a nota falando, ó, pô, esse cara tá falando sobre propostas. Este menino está falando sobre propostas. Eu falei, é isso? É isso? Ah, enfim. Tem mais alguma coisa pra falar pra vocês? Acho que não. Acho que não. Aqui, graças a Deus, o tempo tá melhorando. Acho que esse mês vai ter um dia, se não me engano, dia 31 ou dia 1º de abril. Acho que não vou gravar. Acho que vai ser difícil. Vamos ver. Vamos ver o que o destino nos espera. Se vou fazer 366 ou 365 vídeos esse ano. E no mais, gente. No mais é isso. Amanhã voltamos. Com vídeo de manhã, com vídeo de noite. E deixo aquele grande beijo e abraço. Tamo juntos. Valeu, meus amigos. Fui!